Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Queridos romeiros aparecidenses, uma boa tarde. Nossa saudação fraterna também a você, aí de casa, rezando conosco, através do portal A12 do Aparecida ao Vivo. Que esta tarde possa ser de bênção, de graças para você e para a sua família que agora está rezando conosco aí da sua casa, a Santa Missa, direto de Aparecida. Estamos celebrando o sétimo domingo do tempo comum. E hoje a liturgia vai nos dizer que todo aquele que acreditou que Deus fez em Jesus seu filho, certamente não ficará acomodado. Sairá de si mesmo e perguntará: o que devo fazer? Devemos nos perguntar sempre o que devemos fazer. Amar a Deus acima de tudo, sempre e em primeiro lugar. Deus é relação. E é por isso, espera que todos nós tenhamos um coração aberto para encontrar com o seu amor. Com esses pensamentos, queremos iniciar a Santa Missa com o nosso canto inicial, acolhendo também na procissão a imagem da Senhora Aparecida. Cantemos! As tuas portas, Senhor, nossos pés já se detêm, para entrar com fervor na feliz Jerusalém. Tua casa é nossa casa, nós somos o teu povo, cantando teu nome santo vimos proclamar. Alegres entramos pra juntos louvar-te, Senhor. Felizes cantamos, é eterno e fiel teu amor. Povo de Deus, és feliz porque Ele te escolheu para contigo habitar e fazer-te povo seu. Na terra peregrino, destino é o Monte Santo, aclama com teu canto o Deus bendito que hoje vem. Saudemos Nossa Senhora com as nossas palmas. A Mãe Aparecida entre nós. A Mãe reúne seus filhos em sua casa. Cantamos, eterno e fiel teu amor. Alegres entramos pra juntos louvar-te, Senhor. Felizes cantamos, eterno e fiel teu amor. Nesta Eucaristia estamos rezando por diversas romarias que estão aqui no santuário e também por aquelas que passaram na casa de Nossa Senhora, em modo especial vindo do Espírito Santo da cidade de Alto Rio Novo. Rezamos também pelo falecimento de Vilma Nunes Argolo e pela saúde de Rita de Cássia Nunes Argolo. Uma vez mais queremos rezar pela família dos devotos, esta família que é parceira nossa na obra de evangelização aqui do Santuário Nacional. Preside a Santa Missa o missionário redentorista, o padre José Antônio Dalbó Giovanetti. Ele mora em São Paulo e nos finais de semana
ele ajuda na pastoral do santuário. Queremos acolher todos que estão aqui, o presidente, os ministros, os leitores, e também você aí de casa rezando conosco com as nossas palmas. Sejam todos bem-vindos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Confiei, Senhor, na vossa misericórdia. Meu coração exulta porque me salvais. Cantarei ao Senhor pelo bem que me fez. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A vós, paz e fé da parte de Deus nosso Pai. A graça e a alegria de nosso Senhor Jesus Cristo, no amor e na comunhão do Espírito Santo. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Ó Pai, vosso Filho nos ensinou a amar, perdoar, servir. Confiantes em vossa misericórdia, vimos vos pedir vosso perdão. Senhor, que revestis o ser humano com vossa misericórdia, tende piedade de nós. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Cristo, que nos acolheis com amor mesmo quando erramos, tende piedade de nós. Cristo, Cristo, eleison. Cristo, Cristo, eleison. Senhor, que nos ensinais a ter um coração acolhedor e servidor, tende piedade de nós. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra. Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós os louvamos, nós os bendizemos, nós os adoramos, nós os glorificamos. Nós os damos graças por vossa imensa glória, Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai. Glória a Deus nas alturas aos homens, por ele amados. Vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo na glória de Deus Pai. Glória a Deus nas alturas e
paz na terra aos homens, por ele amados. Amém. Oremos, colocando diante de Deus todas as nossas intenções apresentadas no início da nossa Eucaristia, as intenções que estão dentro do nosso coração. Concedei, ó Deus Todo-Poderoso, que procurando conhecer sempre o que é reto, realizemos vossa vontade em nossas palavras e ações. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. Vamos ouvir o Senhor. A Palavra de Deus é viva. Ela nos ensina e exige que tenhamos sempre um coração disposto, um coração disponível para amar, servir e perdoar. Ouçamos. Leitura do primeiro livro de Samuel. Naqueles dias, Saul pôs-se em marcha e desceu ao deserto de Zif. Vinha acompanhado de 3.000 homens escolhidos de Israel para procurar Davi no deserto de Zif. Davi e Abissai dirigiram-se de noite até ao acampamento e encontraram Saul deitado e dormindo no meio das barricadas, com a sua lança à cabeceira fincada no chão. Abner e seus soldados dormiam ao redor dele. Abissai disse a Davi: Deus entregou hoje em tuas mãos o teu inimigo. Vou cravá-lo em terra com uma lançada e não será preciso repetir o golpe. Mas Davi respondeu: Não o mates, pois quem poderia estender a mão contra o ungido do Senhor e ficar impune? Então, Davi apanhou a lança e a bilha de água que estavam junto da cabeceira de Saul e foram-se embora. Ninguém os viu, ninguém se deu conta de nada, ninguém despertou, pois todos dormiam um profundo sono que o Senhor lhes tinha enviado. Davi atravessou para o outro lado, parou no alto do monte, ao longe, deixando um grande espaço entre eles. E Davi disse: Aqui está a lança do rei, venha cá um de teus servos buscá-la. O Senhor retribuirá a cada um conforme a sua justiça e a sua fidelidade, pois ele te havia entregue hoje em meu poder, mas eu não quis estender a minha mão contra o ungido do Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e todo o meu ser, seu santo nome. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, não te esqueças de nenhum de teus favores. O Senhor é bondoso e compassivo, pois Ele te perdoa toda a culpa e cura toda a tua enfermidade. Da sepultura, Ele salva a tua vida e te cerca de carinho e compaixão. O Senhor é bondoso e compassivo. O Senhor é indulgente, é favorável, é paciente, é bondoso e compassivo. Não nos trata como exigem nossas faltas, nem nos pune em proporção às nossas culpas. O Senhor é bondoso e compassivo. Quanto dista o nascente do poente, tanto afasta para longe nossos crimes.
Como um pai se compadece de seus filhos, o Senhor tem compaixão dos que o temem. O Senhor é bondoso e compassivo. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, o primeiro homem, Adão, foi um ser vivo. O segundo Adão é um espírito vivificante. Veio primeiro não o homem espiritual, mas o homem natural. Depois é que veio o homem espiritual. O primeiro homem tirado da terra é terrestre. O segundo homem vem do céu. Como foi o homem terrestre, assim também são as pessoas terrestres. E como é o homem celeste, assim também vão ser as pessoas celestes. E como já refletimos a imagem do homem terrestre, assim também refletiremos a imagem do homem celeste. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: a vós que me escutais, eu digo: amai os vossos inimigos e fazei o bem aos que vos odeiam. Bendizei os que vos amaldiçoam e rezai por aqueles que vos caluniam. Se alguém te der uma bofetada numa face, oferece também a outra. Se alguém te tomar o manto, deixa-o levar também a túnica. Dá a quem te pedir. E se alguém tirar o que é teu, não peças que o devolva. O que vós desejais que os outros os façam, fazei-o também vós a eles. Se amais somente aqueles que vos amam, que recompensa tereis? Até os pecadores amam aqueles que os amam. E se fazeis o bem somente aos que vos fazem o bem, que recompensa tereis? Até os pecadores fazem assim. E se emprestais somente àqueles de quem esperais receber, que recompensa tereis? Até os pecadores emprestam aos pecadores para receber de volta a mesma quantia. Ao contrário, amai os vossos inimigos, fazei o bem e emprestai, sem esperar coisa alguma em troca. Então, a vossa recompensa será grande. E sereis filhos do Altíssimo, porque Deus é bondoso também para com os ingratos e os maus. Sede misericordiosos, como também o vosso Pai é misericordioso. Não julgueis e não sereis julgados. Não condeneis e não sereis condenados. Perdoai e sereis perdoados. Dai e vos será dado.
uma boa medida, calcada, sacudida, transbordante, será colocada no vosso colo. Porque com a mesma medida com que medirdes os outros, vós também sereis medidos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amar, perdoar e servir. Estimado irmão Carlos, estimados ministros ordinários da Comunhão Eucarística, ministros da Palavra, irmãos e irmãs, romeiros, peregrinos, vindos de tantos lugares ao nosso Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Lugar privilegiado, lugar especial, em que nós nos sentimos bem, porque sentimos o carinho materno de Nossa Senhora por cada um de nós, que como mãe nos olha, nos escuta e nos atende. É um lugar em que nós nos sentimos bem, mas também é um lugar que pede cada um de nós um compromisso. É um lugar de conversão, de mudança de vida. Nós temos nesse momento a liturgia da palavra. Deus que fala, Deus que se comunica a cada um de nós através das palavras das Sagradas Escrituras. É claro que a nossa capacidade de focarmos e estar atentos nessa palavra que está sendo proclamada, anunciada, nem sempre te consegue, né? Às vezes por causa do som, às vezes por causa da nossa distração, né? Nem sempre nós conseguimos ouvir totalmente aquela palavra que foi anunciada. Por isso que também o padre falando um pouco, né, refletindo, a gente pode estar um pouco mais aproveitando aquilo que foi anunciado para nós. Deus nos chama à conversão, à mudança de vida. E nós nos convertemos e mudamos à medida que nós nos sentimos amados e queridos por Deus. E de Deus nós temos certeza que nós somos amados. Deus já pensou em cada um de nós desde toda a eternidade. Não quando nossos pais nos geraram, não. No pensamento de Deus, nós já existíamos. Ele já sabia o nome de cada um de nós, porque Deus é o eterno presente. Então, cada um de nós é precioso para Deus. Não foi à toa que o próprio Deus assumiu a natureza humana em Jesus e deu a vida pela nossa salvação, para a nossa redenção. Então, nós temos que também corresponder esse grande amor que Deus tem para conosco. E como nós correspondemos? Nós podemos perguntar, o que podemos fazer? Devemos procurar ser melhores a cada dia. A cada dia nós devemos dizer, cada dia melhor, cada dia melhorando, cada dia mais amadurecendo, nos purificando, cortando aquilo que não está de acordo com a vontade de Deus, com o plano que Deus tem a respeito de cada um de nós. Nós não nascemos prontos, não, como diz a segunda leitura, né? Nós somos homens de barro, somos carnais, e Jesus é celeste. Então nós temos que alcançar essa dimensão de Cristo Jesus em nossa vida, formar em nós esse homem novo que é Jesus, esse trabalho contínuo de nós tirarmos a roupa do homem velho, do egoísmo, da prepotência, do orgulho, da ganância e tantos outros defeitos que nós temos, para que a gente possa revestir-se da roupa do homem novo, que é Jesus vivo e ressuscitado. Nós ouvimos na primeira leitura, quando o rei Saul procurava Davi para matá-lo, porque ele achava que Davi era uma ameaça, queria usurpar o trono do Saul. E Saul então sai perseguindo Davi, mas um dia, descansando numa caverna, aí chegou Davi, teve oportunidade de matar Saul, porque ele estava dormindo um sono profundo, como diz lá, como Deus dá, né?
e ele não matou, só pegou a lança e a bilha de água, e depois então disse para ele: podia ter matado você, mas não matei. Então nós vemos já no Antigo Testamento que a vingança nunca é querida por Deus, nunca, porque, como diz lá o rei Saul, eu não matei você porque você foi consagrado ao Senhor. Então nós também, pelo batismo, todos nós somos consagrados, somos sagrados, né? Então nenhum tem direito sobre a vida do outro, em hipótese alguma. Devemos ser misericordiosos como Deus é misericordioso para conosco. E assim então, na leitura do Evangelho de Lucas, vai mostrando, né, como que deve ser a nossa atitude para com os nossos semelhantes. Assim como Deus nos amou, nós devemos também amar uns aos outros. Agora é claro que nós somos falhos, né, somos limitados, somos fracos, nem sempre nós conseguimos acertar o 100%. Às vezes damos um passo para frente, dois para trás, mas sempre temos que pensar assim, estar com os olhos voltados para a meta, que é Jesus Cristo, e temos que nos espelhar em Jesus Cristo. Assim como ele viveu, nós também devemos viver. E se nós falharmos, levantarmos, porque o pior é ficar caídos, mas a gente se arrepender, e quando a gente erra, quando falha, e retomar a caminhada, mas não com esforço nosso. Como disse, nós somos fracos e limitados, mas com a força do próprio Cristo Jesus. Conta-se na história de Santo Antão, com 19 anos, ele deixou a sua família, tinha muitos bens materiais, e subiu, distribuiu para os pobres, e foi para o deserto, para viver o seu amor para com Deus, uma vida de penitência, de sacrifício. E então, aí mostra muito bem isto, que então ele deixa tudo para seguir o Cristo Jesus. E ele foi muito tentado, e quando ele confiava nas suas forças, ele caía. Mas depois ele descobriu, quando chegava a tentação, ele dizia: Senhor, salvai-me. Então ele buscou a força em Cristo Jesus. Nós sem Jesus não podemos nada. Então sempre temos que invocar nas nossas tentações, na nossa inclinação para o mal, sempre pensar: Jesus, salva-me, Jesus, ajuda-me, confio em vós. Então com a força de Deus nós conseguimos viver essa proposta de Jesus, que é tão exigente. É, o evangelho de hoje começa com uma grande exigência: amai os vossos inimigos, rezai por aqueles que vos perseguem. Então quando a pessoa é fechada para Deus, então muitas vezes prejudica o outro, maltrata o outro, faz o mal para o outro. Mas nós não devemos imitar esse lado ruim das pessoas, mas temos que rezar, pedir para que Deus vá e toque o coração das pessoas. Porque todos são filhos de Deus, criados à imagem e semelhança de Deus. E Deus quer salvar a todos. E assim a missão nossa também de rezarmos, onde não podemos com a nossa força, Deus pode chegar através da oração. A oração, grande meio da salvação. Veja Santa Mônica, né? Rezou muitos e muitos anos pela conversão do seu filho Agostinho. E o que Deus fez? Deus deu mais do que ela queria, não só a conversão de Agostinho, mas ele se tornou o grande santo Agostinho, né, na igreja. Então sempre a oração, de modo todo especial, atinge o coração de Deus. Às vezes as mães ficam preocupadas com seus filhos, né? Ah, ensinei meus filhos na catequese, fez primeira comunhão, fez crisma, depois abandonou tudo. Continua rezando, pedindo. Se foi dada uma base, um dia ou outro essa semente vai brotar. É importante a gente semear o bem. Um dia essa semente vai brotar, né? Deus faz brotar, Deus faz nascer, Deus faz crescer. Então lançarmos assim no coração de Deus as nossas preocupações. O próprio Jesus nos diz, né? Lançai em mim
as vossas preocupações, que eu vos aliviarei. Então essa confiança, esse abandono realmente nas mãos de Deus, na força de Deus, que Ele vem em nosso auxílio, em nosso auxílio, em nosso encontro. Depois eu lembro também a questão do perdão, fala muito, né? Perdoar os inimigos, perdoar aquele que nos ofende e tudo mais. Vocês se lembram daquele tempo da campanha da fraternidade que falava sobre os drogados, né? Então aquela moça que tinha problema de drogas, os pais deram várias oportunidades para aquela filha e ela sempre voltava para casa, ia embora, sumia, pois voltava, os pais recebiam, aí ela tornava ir embora, né? Como nós conhecemos tantos casos. E um dia, depois ela sumiu por um bom tempo, e um dia ela escreveu uma carta para os pais, né? Agora estou com grande desejo de voltar e nunca mais sair de casa. Eu quero me transformar, quero viver dentro da família. Se vocês estão dispostos a me receber mais uma vez, me dar esta oportunidade, amarre um lenço branco no pé de goiabeira, na frente da nossa casa. E o que os pais fizeram? Não colocaram um lenço branco, colocaram um lençol branco, né? Um grande lençol branco, dizendo, pode vir, que nós o acolheremos novamente. Então nós vemos aí o grande amor, né, da pessoa que está disposta a acolher, a receber, a oferecer oportunidade. Nunca devemos desesperar de que o outro nunca possa mudar, né? Para Deus nada é impossível. Às vezes para nós parece que as coisas não mudam, mas que a força de Deus realmente as coisas vão mudando. É somente nós devemos colocar essa confiança em Deus e em Nossa Senhora, que também é mãe, né? Então vamos pedir a Nossa Senhora, ela que tão bem soube encarnar em si mesma essa palavra de Deus, é a mulher toda revestida da palavra de Deus, que ela nos ajude também a nos revestirmos dessa palavra de Deus, do Evangelho de Jesus, para que nós possamos então dar continuidade à missão de Jesus, aquele que procurou fazer na sua vida todo o bem, sempre fez o bem. Então que nós também possamos fazer o bem no nosso dia a dia, seja nas coisas grandes, seja nas coisas pequenas, seja nas coisas mais fáceis, nas coisas mais difíceis. Quanta coisa nós fazemos no nosso dia a dia, né? Quanta coisa boa, às vezes pequena, mas nada é pequeno daquilo que é feito com amor. Um jovem cristão dizia, é tão grandioso descascar batatas por amor de Deus do que construir catedrais, né? Como essa basílica aqui, não é verdade? O que vale é o amor com que nós fazemos todas as coisas. Assim viveu Nossa Senhora, assim viveram nossos santos, que são modelos também para a nossa vida, de cada um de nós. Hoje nós celebramos e lembramos também São Francisco Sarto e Santa Jacinta. São Francisco e Santa Jacinta, né? Aqueles dois pastorinhos que tiveram contato com a visão de Nossa Senhora de Fátima, né? Que eles também sejam os nossos intercessores lá no céu, para que nós sejamos fiéis à missão que nós abraçamos através do nosso batismo. Fomos chamados, consagrados e enviados para levar o bem para o mundo que é de Deus, que é nosso também. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Como no dia do nosso batismo, professemos a nossa fé. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém.
Obedientes à palavra que ouvimos, apresentemos ao Senhor, Deus da vida, nossa súplica confiante. A cada invocação, vamos responder. Por vossa misericórdia, ouvi-nos, Senhor, todos. Por vossa misericórdia, ouvi-nos, Senhor. Fazei que vossa igreja manifeste ao mundo a grandeza e a beleza do amor gratuito, que é fonte de perdão, de vida e de esperança. Nós vos suplicamos, Senhor. Por vossa misericórdia, ouvi-nos, Senhor. Fortalecei e inspirai os ministros de vossa igreja na ação missionária, no cuidado pastoral e no serviço sincero a favor da vida e da dignidade dos mais abandonados. Nós vos suplicamos, Senhor. Por vossa misericórdia, ouvi-nos, Senhor. Favorecei com vossa graça aqueles que labutam contra a discriminação e a divisão em nossa sociedade e comunidade. Nós vos suplicamos, Senhor. Por vossa misericórdia, ouvi-nos, Senhor. Dai-nos a coragem necessária para rompermos os laços que geram desamor, a injustiça e opressão. Nós vos suplicamos, Senhor. Por vossa misericórdia, ouvi-nos, Senhor. Por cada um de vocês, peregrinos de Nossa Senhora, que o Senhor e Nossa Senhora também os leve com segurança de volta aos seus lares e possam viver na alegria, na paz, rezemos ao Senhor. Por vossa misericórdia, ouvi-nos, Senhor. Senhor Deus, obrigado por nos ouvirdes e acolherdes nossas preces. Esperamos alcançar vossa graça e vossa misericórdia. Por Cristo, vosso Filho, e convosco que vive e reina para sempre. Amém. Liturgia Eucarística. Agradecer e partilhar. Sobre o altar do Senhor, ofertamos pão e vinho, frutos do nosso trabalho. Com pão e vinho queremos também ofertar a nossa vida, a nossa romaria, a nossa família, tudo aquilo que nós trazemos em nosso coração. Você que se faz presente aqui no santuário, também é convidado a fazer o seu ofertório. Você pode fazer o seu ofertório nos cofres ao longo dos corredores. E desde já nós agradecemos o seu gesto concreto. E você aí de casa, também é convidado a fazer o ofertório aqui na Casa da Mãe Aparecida, por meio do telefone da Casa da Mãe, 0300 10 12 10. Se chegamos até você, é porque você cuida da gente. Deus lhe pague pela sua generosidade. Na alegria de ofertar, cantemos. Os cristãos tinham tudo em comum, dividiam seus bens com alegria. Deus espera que os dons de cada se repartam com amor no dia a dia. Deus espera que os dons de cada se repartam com amor no dia a dia. Deus criou este mundo para todos. Quem tem progresso, fazer o irmão sorrir. Os cristãos tinham tudo em comum, dividir
Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ao celebrar com reverência vossos mistérios, nós os suplicamos, ó Deus, que os dons oferecidos em vossa honra sejam úteis à nossa salvação, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e bom agradecer-vos, Deus Pai, porque constantemente nos chamais a viver na felicidade completa. Vós, Deus de ternura e de bondade, nunca vos cansais de perdoar. Ofereceis vosso perdão a todos, convidando os pecadores a entregar-se confiantes à vossa misericórdia. Como é grande, ó Pai, a vossa misericórdia. Jamais nos rejeitastes quando quebramos a vossa aliança, mas por Jesus, vosso Filho e nosso irmão, criaste com a família humana novo laço de amizade, tão estreito e forte, que nada poderá romper. Concedei agora ao vosso povo tempo de graça e reconciliação. Dai, pois, em Cristo, novo alento à vossa Igreja, para que se volte para vós. Fazei que sempre mais dócil ao Espírito Santo se coloque a serviço de todos. Como é grande, ó Pai, a vossa misericórdia. Cheios de admiração e reconhecimento, unimos nossa voz, a voz das multidões do céu, para cantar o poder de vosso amor e a alegria da nossa salvação. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas, bendito que vem. Senhor, hosana, hosana, hosana nas alturas. Oração eucarística é número 8, sobre a reconciliação, número 2. Deus de amor e de poder, louvado sois em vosso Filho Jesus Cristo, que veio em vosso nome. Ele é a vossa palavra que liberta e salva toda a humanidade. Ele é a mão que estendeis aos pecadores. Ele é o caminho pelo qual nos chega a vossa paz. Fazei-nos, ó Pai, instrumentos de vossa paz. Deus nosso Pai, quando vos abandonamos, vós nos reconduzis por vosso Filho, entregando-o à morte, para que voltássemos a vós e nos amássemos uns aos outros. Por isso celebramos a reconciliação que vosso Filho nos mereceu. Cumprindo o que ele nos mandou, vos pedimos: santificai por vosso Espírito essas oferendas. E antes de dar a vida para nos libertar, durante a ceia, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças e entregou aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Naquela mesma noite, tomou nas mãos o cálice e, proclamando a vossa misericórdia, o deu aos seus discípulos, dizendo:
Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Ó Deus, Pai de misericórdia, vosso Filho nos deixou esta prova de amor. Celebrando a sua morte e ressurreição, nós os damos aquilo que nos destes, o sacrifício da perfeita reconciliação. Glória e louvor ao Pai, que em Cristo nos reconciliou. Nós os pedimos, ó Pai, aceitai-nos também como o vosso Filho. Nessa ceia, dai-nos o mesmo espírito de reconciliação e de paz. Glória e louvor ao Pai, que em Cristo nos reconciliou. Ele nos conserva em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando, com o Bispo de vossas dioceses, com todos os bispos e o povo que conquistastes, fazei de vossa igreja sinal da unidade entre os seres humanos, instrumento da vossa paz. Glória e louvor ao Pai, que em Cristo nos reconciliou. Assim como aqui nos reunistes, ó Pai, à mesa do vosso Filho, em união com a Virgem Maria, Mãe de Deus, e com todos os santos, reuni no mundo novo onde brilha a vossa paz, os homens e as mulheres de todas as classes e nações, de todas as raças e línguas, para a ceia da comunhão eterna, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Glória e louvor ao Pai, que em Cristo nos reconciliou. E agora ofereçamos a Deus Pai, Jesus, aqui presente no pão e no vinho consagrados, alimento para nossa vida de fé, esperança e caridade. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Guiados pelo Espírito de Jesus, iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vós é o reino, poder e a glória para sempre. Rezando pela paz, de modo especial, a paz para o nosso mundo, a paz para o nosso coração. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz e vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus,
Senhor, eu creio, Tu és o Cristo, Filho de Deus vivo, que viesse a este mundo. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Momento da nossa comunhão. Senhor, venha a nós na Eucaristia para permanecer conosco. Você aqui no santuário que vai comungar, comungue na frente do ministro. E você aí em casa rezando conosco através dos meios de comunicação de Aparecida, faça a sua comunhão espiritual. Cantemos. Jesus, pão do céu, quem crê irá viver. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Nesse momento de ação de graças, queremos também pedir ao Senhor da Messe que envia muitos operários para a sua igreja. Homens e mulheres comprometidos com o reino de Deus, comprometidos no anúncio do Evangelho da vida. Que os jovens abram seu coração para acolher o chamado de Deus. Queremos cantar: enviai, Senhor, muitos operários para a sua messe. Senhor,
são poucos. Fiquemos em pé para nossa oração pós-comunhão. Oremos. Ó Deus Todo-Poderoso, concedei-nos alcançar a salvação eterna, cujo penhor recebemos neste sacramento. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Em seu santuário, nós viemos para recorrer à sua intercessão. Maria, Mãe da Igreja, a quem nós invocamos como a Rainha e Padroeira do Brasil, a ela abrimos o nosso coração para renovar a nossa consagração. Estendendo nossas mãos sobre a imagem da Senhora Aparecida, aqui no altar central, com o presidente, vamos rezar, renovando a nossa consagração. Rezemos juntos a nossa consagração. Muitos de vocês já sabem de cor, né, de coração, então rezemos. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-os o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-os a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, com a vossa poderosa intercessão, fortalecei-me minha fraqueza, a fim de que, servindo fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu, por toda a eternidade, assim seja. Acenando para a Senhora Aparecida, cantemos pedindo a sua bênção. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. E agora recebamos a nossa bênção, para que voltemos para nossas casas abençoados e assim possamos abençoar também todos aqueles que vivem e trabalham conosco. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Ó Deus, olhai com bondade os fiéis que imploram a vossa misericórdia, para que, confiando em vosso amor de Pai, irradiem por toda parte a vossa caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, nossa Mãe, Rainha, Padroeira do Brasil, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, sobre vós, sobre vossas famílias, permaneça para sempre. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. E agora nossas palmas à Senhora Aparecida. Viva Senhora Aparecida! Viva Rainha e Padroeira do Brasil! Viva Jesus Cristo! Viva os romeiros de Nossa Senhora! E a você que rezou conosco através do portal do Aparecido ao Vivo, nosso muito obrigado. Continue sintonizado conosco, rezando conosco aqui do Santuário Nacional. Cantemos o nosso canto final.
Nós te saudamos, cheia de graça, todos abraças com tua luz. Te consagramos a nossa vida, Aparecida Mãe de Jesus. Na imagem tão pequena, tu és a Mãe boa.